faço agora é o seguinte. Além dessa rapaziada que já tá com isqueiro aceso, pode acender aí, rapaziada. Eu quero saber, quem mais tem isqueiro? Alguém mais aí tem isqueiro? Quem tiver isqueiro aí, por favor, acende! Acende o isqueiro! Vamos fazer essa vibe, rapaziada. É Santa Caia! Exaltou idade para
que abra os olhos para o seu uso grande sinal.